Estamos de volta com mais um rolê de Mega Man X. Dessa vez vamos enfrentar o Boomer Quanger. Uau! Eu nem sei muito bem o que é bom usar contra ele. Não lembro de verdade. Mas, né? É aquele rolê, a gente tenta o que dá, mostrar que der certo, é nóis. Ah, babaca. Joga em mim. Ah, eu odeio aquelas porrinhas. E sinceramente não vou dizer que eu amo também aqueles outros carinha não. Eles são bem suportáveis. Ah! Ah, merda. Tem que ter maior cuidado, porque tipo, se você encostar nessa porra enquanto o laser estiver lá, todos eles vão te dar, cada um deles vai dar um tiro. Berro. Risos. Bagulho. Nossa, não tô bem. Obrigado. Cagado, não tinha visto aquele cara. Eu só soltei assim muito por reflexo. Chegou. Só vi uma coisa. Ah! Não sei quando caralho isso aconteceu. Morre você primeiro. Gente, desculpa pelo vacilo. Eu não sei quando caralho o 2 foi apertado pra isso acontecer, mas infelizmente aconteceu. Vamos lá. Ah! Merda. Nossa senhora, eu não tinha visto aquela porra ali. Então, pra pegar aquela parada ali, você precisa do item que você ganha nessa fase. Olha que ridículo, né?
Então, quando você finalizar aquela fase pela primeira vez, você pode vir aqui de novo e você usa isso pra pegar aquilo. Só não lembro muito bem como. Ah, era assim. É isso aí. Não! Puta merda. Ah, finalmente. Só vi uma coisa. Eu tô na vida zero e tô com nada da parada. Eu vou tentar, mano. Eu vou tentar vencer sem levar nenhum dano. Vamos lá, larga o dedo nesse fudido. Ele se transportou. O quê? Sai, tá achando o quê? Ah, consegui. Ele se transporta, velho. Esse é o nome. Eu lembro, ele tem um ataque que ele tipo, ele enfia o chifre em você e joga você pro alto, tá ligado? É mó punk rock. Uhul, finalizamos a fase. Consegui mais equipamento. E é isso aí. Até o próximo vídeo. É nóis.